Paz do Senhor, povo de Deus. Nesse momento eu quero trazer uma palavra de Deus ao seu coração. Mas antes eu quero que os amados irmãos abra a sua Bíblia em Salmos de número 133, verso 1. Salmos de número 133, verso 1. É o textuário que eu quero trazer para os irmãos meditar juntamente conosco nesse texto bíblico, que diz assim: ó, quão bom e quão suave é que os irmãos vivam em união. Ó, quão bom e quão suave é que os irmãos vivam em união. Meus irmãos, eu quero falar sobre um tema muito importante para nós refletirmos neste exato momento. Quero falar sobre política, mas também quero falar sobre amizade. Preste bem atenção nessa explicação. A amizade e a política são duas esferas da vida que podem se cruzar, mas devem ser cuidadosamente separadas. Na amizade, cultivamos laços de confiança, afeto e compreensão, muitas das vezes baseado em interesses e valores comuns. Meus irmãos, sabemos que nesses dias atuais está tendo muito movimento referente à política. Política faz parte da democracia. Democracia refere-se ao direito de escolha. Eleição, traduzido, é escolher. Mas uma coisa que a gente devemos entender é que não podemos confundir amizade com política. Não devemos ficar inimigos das pessoas por causa de política. Não devemos ficar com desavença, com malquerência, com perseguição com as pessoas por causa de política. Porque a palavra de Deus diz: ó, quão bom e quão suave é que os irmãos vivam em união. Onde há união, Deus opera. Onde há união, há paz, há tranquilidade. Mas quantas famílias têm sido destruídas não por causa da política, mas sim por causa da politicagem. Quantas famílias têm sido destruídas não por causa da política, mas por causa da politicagem. É infelizmente fazendo mangação de um para com o outro. É infelizmente fazendo chacota, tirando pirraça um com o outro por causa da política, não, por causa da politicagem. Não entendendo que importante é respeitar um ao outro. Não entendendo que é importante respeitar a um e a outro. Se um vota no partido tal, cabe a mim respeitar. Se um vota em partido A, cabe a mim respeitar. Se um vota no partido B, cabe a mim respeitar. Mas não posso trazer indiferença no meio da família por causa da politicagem. Não posso trazer destruição no meio de uma família, de uma sociedade, por causa de politicagem, por causa de desavença. E eu quero dizer para você, neste exato momento que me ouve, que a política passa, mas a palavra de Deus permanece. A política passa, mas a palavra de Deus permanece, meu amado irmão.
Então você tem liberdade de escolher em quem você vai votar. Seja candidato A, seja candidato B, seja candidato C, seja candidato C. Mas não podemos confundir política com amizade. Se eu não voto naquele partido, cabe a mim respeitar quem vota. Se eu não sou a favor daquele partido, cabe a mim respeitar aquele que vota. Porque acima de política, acima de religião, acima de futebol, foi criado um laço de amizade, um laço de afetividade, um laço de comunhão entre a família e até mesmo no meio do povo de Deus. Mas quantas pessoas, meus irmãos, se destruindo por causa disso. Aí diz o texto do estudo bíblico: confundir amizade com política pode levar à deteriorização de ambos os relacionamentos. Quando permitimos que divergências políticas interfiram nas amizades, há o risco de deixar o debate ideológico sobrepor-se ao afeto e à empatia. Amizades verdadeiras são baseadas em respeito mútuo, e esse respeito deve prevalecer mesmo quando há discordância em relação a assuntos políticos. Ao mesmo tempo, é importante que a política seja debatida de maneira saudável, sem que as emoções pessoais ou laços de amizade obscureça o discernimento sobre o que é melhor para a sociedade como um todo. Misturar as duas esferas pode prejudicar o julgamento crítico ou tornar as amizades um espaço de conflito constante. Separar a amizade de política, portanto, não significa evitar os temas políticos com amigos, mas sim garantir que o afeto e o respeito não seja comprometido por diferença ideológica. O desafio está em equilibrar as discussões respeitosas com a manutenção de vínculos pessoais que vão além das opiniões políticas. Então não devemos misturar uma coisa com a outra. Tá certo, fulano tal, você vota no partido A, ele respeita. Você é meu amigo do mesmo jeito. Ah, tá certo, fulano tal, você vota no partido B, tá certo, mas a amizade permanece do mesmo jeito. Porque política passa, mas a palavra de Deus permanece, meus irmãos. Poder é apenas 4 anos, mas depois passa, sai, entra outro. E se houver inimizade, se houver indiferença, se houver desamor, se houver incompreensão de ambas as partes, aquela amizade que foi construída há muitos anos atrás, aquele laço de afetividade que foi construído alguns anos atrás, poderá ser desfeito, destruído por nada. E agora a política passou, as eleições passaram, e aí fica aquela mágoa, aquele rancor, aquela desavença, aquela desunião, aquela inimizade. E Deus não quer assim. Hoje a palavra de Deus para a nossa vida é: ó, quão bom e quão suave é que os moviva em união. Deixa a política de lado, vota em quem quiser, respeitamos o voto, é democrático. Vamos amar uns aos outros. Vamos respeitar uns aos outros, considerar uns aos outros. Porque na hora da necessidade, na hora de uma precisão, que a gente possa cair em alguma situação adversa, que ninguém está livre nesse mundo. Se houver amizade, tenha certeza que vai vir o socorro. Se houver o respeito, tenha certeza que vai vir ajuda. Se houver a compreensão, tenha certeza que seremos socorridos. Se houver o amor, tenha certeza que no momento da necessidade, aquele ou aquela nos ajudará no momento assim. Mas se houver politicagem, se houver briguinhas por coisas supérfluas, por coisas que passam,
tenha certeza que na hora de uma necessidade, na hora de uma queda, de repente, um exemplo, eu adoeço, mas por causa da politicagem eu perdi a amizade de A, perdi a amizade de B, a amizade de C, e na hora em que eu for atrás, por causa de coisas banais, supérfluas, as pessoas não me ajudarão, porque eu agi de má fé, eu agi em ignorância, deixei o meu eu subir, o meu ego aumentar e machuquei, quem sabe com palavras, com ações, denegrindo a imagem de um e de outro por causa de coisas passageiras. Pense nisso. Deus quer a paz e não a desunião.